Ei, já vem de novo, viu? O cara não paga agora. Nós estamos que tá tendo filmando aqui, vai que dá uma pausa. Ah, aqui vai dar, aqui na primeira volta, aqui pode ter certeza. Olha, cadê? Eu ligo aí agora. O vermelho aqui que é o que? Ali, ó. Ali é um cargo. Aqui dá uma escapada. Aqui é a primeira qualificação.